Você sabia que haverá um castigo para aqueles que não obedecem ao Evangelho de Jesus? Você sabia que o Evangelho de Jesus só está de Mateus, Apocalipse, na Nova Aliança? O Evangelho não está na Antiga Aliança, de Gênesis a Malaquias. Você tem que entender isso e haverá um castigo. Vem comigo, vamos ver essa revelação. Vem comigo em nome de Jesus, sou o pastor Enoque Nascimento. Clica aqui, dê um like. Compartilhe este vídeo e me segue. Olha aqui, amados, em nome de Jesus, 2 Tessalonicenses, capítulo 1, versículo 9. Olha o que diz para esses que não obedecem o Evangelho. Mas no 8 diz assim, ó, em chama de fogo, tomando vingança contra os que não conhecem a Deus e contra os que não obedecem o Evangelho de nosso Senhor Jesus. Olha o 9 agora. Estes que não conhecem a Deus e não obedecem o Evangelho, amados, as pessoas que não querem viver somente do Evangelho, sem a lei, sem a antiga aliança, de Gênesis a Malaquias, esses que não querem viver somente do Evangelho, eles não conhecem a Deus, porque Deus veio e enviou seu Filho para matar a lei, tirar a lei que é de Gênesis a Malaquias do nosso meio e instituir a nova aliança. E haverá um castigo para esses que não obedecem o Evangelho. Olha o que ele diz. Estes sofrerão penalidade de eterna destruição. Banidos, olha que coisa terrível, banidos da face do Senhor e da glória do seu poder. Verso 10, quando vier para ser glorificado nos seus santos e ser admirado em todos os que creram. Creram em quê? No Evangelho. Naquele dia, porquanto foi crido entre vós o nosso testemunho, o testemunho dos apóstolos era o Evangelho. O testemunho do apóstolo Paulo para esta igreja foi o Evangelho, por isso que eles cresceram em amor, a sua fé, eles suportavam a perseguição, a tribulação. Aí o apóstolo Paulo está mostrando para essa igreja, ó, o alívio que vocês vão ter da tribulação vai ser quando Jesus vier, no verso 7. Quando ele vier julgar, buscar a igreja, aí haverá um alívio. Aí depois ele fala em chama, que Jesus vai vir em chama de fogo, tomando vingança contra os que não conhecem a Deus e contra os que não obedecem o Evangelho do nosso Senhor Jesus. Aí estes, verso 9, sofrerão penalidade de eterna destruição, banidos da face do Senhor e da glória do seu poder. Se você não quer sofrer penalidade de eterna destruição e não ser banido da face do Senhor, permaneça, ame o Evangelho. E ele só está de Mateus, Apocalipse. Beijo no coração, graça e paz. Compartilhe este vídeo, dê um like, me segue em nome de Jesus. Eu amo o Evangelho de Jesus. Graça e paz, beijo no coração. Até o próximo vídeo.